E se uma cidade inteira simplesmente deixasse de existir? Não estou falando de uma tragédia, de um desastre natural ou de um evento que todos lembram. Imagine acordar um dia e perceber que um lugar inteiro, com suas ruas, casas, histórias e pessoas, sumiu do mapa como se nunca tivesse existido. Não há notícias, não há registros, ninguém comenta. É como se o tempo tivesse apagado tudo, menos da sua memória. Não tragicamente, mas como se nunca tivesse estado lá. O espaço permanece, mas a essência, a vida, tudo se foi. O silêncio toma conta do que antes era cheio de vozes e risos. Você procura por lembranças, por provas, por qualquer sinal de que aquilo foi real. Mas tudo o que encontra são vestígios vagos, memórias que parecem sonhos. E se só você se lembrasse dela? O peso desse segredo cresce a cada dia, tornando-se quase insuportável. Essa dúvida me persegue todos os dias. É como carregar um enigma que ninguém mais pode decifrar, uma verdade invisível aos olhos do mundo. Tento viver normalmente, mas por dentro, grito o nome de uma cidade que ninguém mais conhece: Vargem Azul. É como se minha própria história tivesse sido arrancada de mim. É como ser um fantasma, lembrando de um lugar que o mundo decidiu esquecer. Caminho por entre pessoas, mas me sinto invisível, preso entre o passado e o presente. Tento explicar, mas as pessoas só me olham com pena, achando que enlouqueci. Suas reações me fazem questionar ainda mais minha própria sanidade. Às vezes começo a duvidar de mim mesmo. Será que inventei tudo? Ou será que sou o último guardião de uma memória que o mundo inteiro decidiu apagar? Vargem Azul era o palco da minha infância, cheiro de terra molhada, o sino da igreja, tardes na mangueira do quintal. Lembro do rio, das pescarias, das risadas, do primeiro beijo atrás do cinema antigo. Cada memória é vívida, real, impossível de ser invenção. Penso em Lúcia, nos amigos, em tudo que talvez tenha sido apagado junto com a cidade. Dói imaginar que só eu guardo essas lembranças. Sou o último guardião de um passado que ninguém mais reconhece. Tudo começou quando tentei mostrar Vargem Azul à minha namorada. No mapa não havia nada, nem nos antigos guias, nem na internet. Liguei para amigos de infância. Ninguém lembrava. Que cidade? Nunca ouvi falar. Sugeriam outros nomes, mas não era o mesmo. O mundo inteiro parecia ter esquecido, menos eu. Cada ligação aumentava meu desespero. Era como se todos tivessem sofrido uma amnésia coletiva. E eu, o único condenado a lembrar. Corri para os álbuns de família, buscando provas. As pessoas estavam lá, mas o cenário de Vargem Azul havia sumido das fotos. Minha casa aparecia isolada, sem vizinhos, sem cidade. A festa de aniversário, que lembro no salão paroquial, agora era só um gramado vazio. Minha namorada dizia que memórias enganam, que talvez eu misture sonhos e realidade. Mas para mim, as fotos eram a prova de que algo terrível aconteceu. O mundo não só esqueceu, ele reescreveu a história e apagou as evidências. Minha última esperança era minha mãe. Falei da casa, da mangueira, da vizinha, da escola. Ela ouviu, mas não lembrava de Vargem Azul. Nós morávamos num sítio, filho. Ela reescrevia minha infância, apagando a cidade. Para ela, eu era só um menino solitário com imaginação fértil. Aceitar isso seria trair minhas memórias. Eu sabia, com cada fibra do meu ser, que Vargem Azul existiu. E eu vivi lá. Restava ir até onde Vargem Azul deveria estar. Dirigi guiado pela memória, ignorando o GPS. As cidades vizinhas estavam lá, mas Vargem Azul não. A placa de entrada era só um metal em branco, sem nome. Continuei pela estrada, agora tomada pelo mato. O silêncio era profundo, a natureza retomando tudo.
eu dirigia para o coração do vazio, em busca do fantasma da minha cidade. Precisava chegar ao fim daquela estrada. Onde era a praça central, só havia campo aberto e grama alta. O silêncio era tão denso que parecia preencher o espaço deixado pelas vozes, risos e passos que um dia ecoaram ali. O vento soprava entre as ervas daninhas, como se tentasse contar histórias esquecidas, mas tudo o que restava era o som do vazio. Era difícil acreditar que ali, naquele chão, já existira um coração pulsante da cidade, onde crianças brincavam, casais se encontravam e festas iluminavam as noites. Andei pelo lugar, guiado pelas lembranças. Ali, a praça, ali, minha casa, ali, o rio. Cada passo era uma tentativa de reconstruir o passado com fragmentos de memória. O caminho que meus pés seguiam já não existia, mas minha mente insistia em desenhá-lo sobre a terra. Era como se eu caminhasse sobre um mapa invisível, traçando rotas que só eu podia enxergar. Cavei a terra buscando qualquer vestígio, mas só encontrei raízes e vazio. Meus dedos esperavam encontrar cacos de cerâmica, moedas antigas, qualquer sinal de que ali houvera vida. Mas a terra parecia ter engolido tudo, como se quisesse proteger os segredos do que foi perdido. O cheiro do solo úmido misturava-se à sensação de ausência, e cada punhado de terra era uma resposta muda ao meu desespero. O rio ainda corria, mas era selvagem, sem marcas de nossa presença. Suas margens, antes cuidadas, agora estavam tomadas pelo mato, e a água parecia correr mais livre, indiferente à falta de testemunhas. O som do rio era o mesmo, mas faltava o eco das vozes, das brincadeiras, dos pescadores. Era como se o tempo tivesse devolvido o rio à natureza, apagando qualquer sinal de que um dia foi parte de uma comunidade. Sentei na margem, sentindo o luto de quem perdeu algo que ninguém mais reconhece. O peso da solidão era quase físico, como se o ar ao meu redor estivesse mais denso. Olhei para a água, esperando ver reflexos do passado, mas só encontrei meu próprio rosto, marcado pela saudade. Era um luto silencioso, sem flores, sem despedidas, apenas a certeza de que algo precioso havia desaparecido para sempre. Cada passo era um eco de uma memória. O farfalhar da grama sob meus pés lembrava risadas distantes, vozes que o tempo levou. Caminhar ali era como folhear um álbum de fotos invisível, onde cada imagem só existia dentro de mim. O passado parecia tão próximo e, ao mesmo tempo, inalcançável. A natureza não tem memória, ou talvez tenha sido apagada também. As árvores cresciam onde antes havia ruas, e o mato cobria as marcas do que foi construído. Era como se o mundo tivesse decidido recomeçar, ignorando tudo o que um dia existiu ali. O ciclo da vida seguia, indiferente à minha dor, e eu era apenas um espectador do esquecimento. Fiquei ali, vagando pelo vazio, tentando encontrar qualquer sinal de que não enlouqueci. Buscava marcas, objetos, sons, qualquer coisa que provasse que minha história era real. Mas tudo o que encontrava era o silêncio e a sensação de ser o último guardião de um mundo que ninguém mais lembrava. Era um cemitério de lembranças, e eu era o único a saber os nomes nas lápides invisíveis. Cada canto daquele lugar guardava uma história, um rosto, um momento que só existia na minha memória. O esquecimento era o verdadeiro túmulo, e eu caminhava entre fantasmas que só eu podia ver. O mundo havia apagado Vargem Azul, mas não de mim. Enquanto eu lembrar, enquanto meus passos ecoarem naquele vazio, a cidade viverá em mim, mesmo que só eu possa ouvi-la pulsar sob a terra e o silêncio. Ao entardecer, uma brisa trouxe ecos de Vargem Azul, o sino da igreja, o cheiro de pão, o perfume das flores. Fechei os olhos, sentindo tudo como se estivesse lá. Meu pé bateu em algo duro, um paralelepípedo, igual aos das ruas da cidade. Era real, pesado, a primeira prova física.
Segurei a pedra, lágrimas caindo. Senti vozes, risadas, impressões digitais de um mundo perdido. Vargem Azul esteve ali. Sua essência ainda pairava naquele lugar. O mundo apagou a cidade, mas não sua alma. Voltei para casa com o paralelepípedo, minha única prova. Era pesado, frio, e parecia carregar consigo todo o peso do que eu havia perdido. Segurá-lo era como tentar segurar a própria realidade, como se aquele objeto pudesse me ancorar em algo concreto, em meio ao caos do que restou. Mas prova para quem? Ninguém acreditaria. Quem ouviria minha história sem rir ou duvidar? O silêncio das paredes ecoava mais alto do que qualquer explicação que eu pudesse dar. Era como se o mundo inteiro tivesse decidido esquecer, menos eu. A batalha não é por evidências, é contra a realidade dos outros. Lutar para ser ouvido, para ser visto, quando tudo ao redor parece negar minha existência. O que é mais difícil? Convencer alguém do impossível? Ou aceitar que talvez eu mesmo esteja errado? Sigo vivendo com a dúvida. Foi a cidade que sumiu? Ou fui eu que fui arrancado dela? Às vezes, me pergunto se sou apenas um espectro, uma sobra de alguém que já não pertence a lugar nenhum. O tempo passa, mas a incerteza permanece, corroendo cada lembrança. Talvez eu seja só um erro, uma memória que não foi apagada. Um detalhe esquecido por quem reescreveu a história desse lugar. Carrego comigo fragmentos de um passado que ninguém mais reconhece, como se eu fosse o último guardião de uma verdade invisível. Às vezes, sinto Vargem Azul ao meu redor, como se as ruas, as casas e os rostos conhecidos ainda estivessem ali, apenas fora do alcance dos meus olhos. O vento traz lembranças, sussurros de uma vida que parece tão próxima e, ao mesmo tempo, inalcançável. Às vezes acho que tudo foi invenção, que minha mente, incapaz de aceitar a solidão, criou histórias, ruas, pessoas, que talvez eu nunca tenha pertencido a lugar algum, e tudo não passe de um sonho insistente. Sigo sendo o único cidadão de uma cidade que desapareceu, ou o último sobrevivente de um mundo que não existe mais. Caminho por ruas vazias, esperando encontrar um sinal, uma resposta, ou talvez apenas alguém que também se lembre. Até lá, sou só eu, a cidade, ou talvez o mundo inteiro, perdido na dúvida.